If you're hearing these words, then get out of your head. Just feel energized and make a difference in the way that you feel, the way that you feel. Someone else. A bola pelo lado direito, faz o passe à frente. Daniel Porozo tá na grande área, faz o cruzamento, a bola voltou no chute. Gol! Le mete velocidade, arranca a cunha, encara, juega por abaixo, Porozo, golaço! Gol! De antología, é de Daniel Porozo. O William ganhou da marcação, fez o passe, Daniel Porozo arrisca o chute, a bola fica na pequena área, no chute! O Daniel Porozo, mas agora também serviu de garçom, né? Levantamento, bola de cabeça!